Bom, esses dias, em especial um tempo atrás, tem havido muitas queimadas e Manaus tem sentido bastante esse impacto, porque todos os dias praticamente amanhece com um pouco de poluição, alguns dias muito mais do que outros, e hoje foi um desses dias. Inclusive eu estou um pouco doente em relação a isso, porque eu estou sentindo um pouco de irritação na garganta devido a essas queimadas, a fumaça que vem causando esse prejuízo. E eu sou aluno de Direito da UFAM e, infelizmente, eu ainda vejo que muitas pessoas não têm consciência da gravidade que essa poluição pode causar. Mas ela sim, ela é nociva à saúde, especialmente daquelas pessoas que têm comorbidade ou que têm problemas respiratórios, como é o meu caso, que eu enfrento alguns desses problemas e eu sinto na pele realmente o impacto dessa poluição de fumaça. Trabalhar muito, porque você já pega a corda inalando essa fumaça. A fumaça vai prejudicar. Ela prejudica muita gente, principalmente idoso, criança. Eu tenho um filho pequeno, ele não pode nem sair para fora, porque ele já fica já piscindo e sentindo esse cheiro dessa fumaça. É muito ruim. Eu tenho dois filhos, um Iago de 10 e a Sofia de 9. Ele já acorda de manhã e já sente essa fumaça. Eu não deixo nem ele sair para fora, mas como ela já penetra dentro, aí um deles já sentiu tosse, garganta mesmo inflamada, e inclusive ele foi até no pronto-socorro da criança, com esse tipo de sintomas, causado pela fumaça.